pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para fazer slime! Então, gente, se você já está gostando, deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nada dos nossos vídeos. Bom, gente, aqui temos cola, água boricada, tinta e a espuma de barbear, sódio, um negócio de sódio que eu não sei falar. Bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio e a espuma de barbear. E as tintas. Bom, gente, primeiro eu boto a cola. Bom, gente, eu vou botar a cola todinha, mas se vocês quiserem fazer pouco, não precisa botar, tá bom, né? Aí eu boto a espuma. Eu não consegui botar. Aí eu boto. Mexe. Cadê esqueci. Mexer bem. Gente. Ficou tudo branco. Mexe bastante, gente, para não ficar esses bolos. Bom, gente, já mexi, mas eu acho que se vocês tiverem mais tempo, vocês podem mexer mais, tá bom? Agora é a água aboricada. Tinta. Não, gente, primeiro aqui bicarbonato de sódio. Botar ele pronto. Agora a tinta. Eu vou usar essa tinta aqui, rosa, mas vocês podem botar da preferência de vocês. Tira com a colherzinha. Ah, não. E aí, vocês mexam. Pode botar a quantidade que quiser, gente. E aí, vou botar mais pra ficar mais forte. Tá fazendo um bolo aí, tio? Não. Você quer a bolo? Mexe bastante desses pedaços, gente. Aí, gente, vocês vão botando a água aboricada, tá? Tá bom? Pra ajudar a dar consistência. Ficou muito forte, gente.
Aqui. Deixa eu olhar pra lá. Aí a gente bota mais água purificada. A gente acrescenta. Mas ele vai mexendo pra dar a consistência que nós queremos. Só, gente, pode botar bastante, tá? Lembrando, gente, que é a primeira vez que eu faço, eu não sei se vai dar certo muito certo não, aqui, o vídeo, né? Mas, se der certo de vocês voltam aqui pra mim, nos comentários. Olha pra ela, né? Tá me dizendo que você não vê. Como pode ter certeza? Porque não há outras opções. Naquela noite, depois da festa, às 16 horas, a gente não se via há muito tempo. Gente, não façam isso. Faz uma bagunça. Olha, gente. Tira a mão, menina. Ainda não tá pronto, não? Tá dando consistência do slime mesmo. Tá grudando do pote. Gente, mesmo pote. Mexe aí. Mamãe. Segura aí a vasilha. Tira a mão da frente da câmera, mãe. Tá grudando ainda. Nós vamos mexendo pra conseguir desgrudar. Bota mais água. Aí, mexe. Mexendo. Vai mexendo. Consegui. Agora já tá soltando mais da negócio. O slime não pode ficar grudando. Fica
Então você tem que mexer bem pra não ficar grudão. E aí vai acrescentando mais coisas se você quiser mais. Se você achar que precisa de mais coisas, você volta isso. Tá, a gente. E aí, Eva, tá como? Ai, eu tô achando muito bom. Você tá quebrando ele com a colher. Quebrando? Senhora Mari, como está hoje? Seria melhor. Ela já contou pra Kate? Eu ia dar um oi pra ela, mas não pude tirar o seu prazer e estragar a boa notícia. Boa notícia? Deixa eu ver. A senhora não soube do Nison? Nison? Nison Pizza? Uhum. Essa notícia? É. O resultado chegou ontem, eu pensei que não enganar. Acho que eu não vi né? Quando fala com ele, eu vou dizer que quanto mais cedo fizermos isso, melhor. Eu achei Parabéns, bom. Obrigada. Tá molengo, não? Um pouco. Eu acho que é assim. Pera aí. Tira a mão, por favor. Eu não vou arriscar a vida da minha família. Não por você. Você tem uma família? Com a minha família. A gente não vai cair mesmo. E eu estou com medo. Não faz diferença. Deixa eu mudar. Deixa eu tipo slime mesmo. Eu não sei por que tive que sair do hospital para isso. Você não pode ir ver. Não pode ir ver sua vida. A Kate vai ficar bem com ele algumas horas. Vou precisar de um brasileiro. Não temos tempo para privacidade. Temos que focar em Então, gente, esse foi o vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E foi esse o resultado, olha só, gente, do slime. Se vocês fizerem aí e darem certo, botem aqui nos comentários. Um beijo e até o próximo vídeo.